Boa tarde a todos, em particular, bom dia a quem nos está a seguir do lado de lá do oceano. Para este encontro com o título Estados Unidos, democracia na encruzilhada, no âmbito da 42ª edição do meeting de Rimini, com o tema A Coragem de Dizer Eu, estão ligados a nós Paolo Carozza, professor de Direito da Universidade de Notre Dame, Joshua Mitchell, professor de Teoria Política na Universidade de Georgetown, e Maurizio Molinari, diretor do jornal A República. Todos assistimos no último ano a uma série de eventos na América, desde a ascensão de Trump aos protestos, ao assalto à colina do Capitólio em janeiro, que nos fizeram perguntar o que é que está a acontecer com a democracia americana. De facto, para quem vive na América, estes são os últimos sinais de uma série de sintomas que de há várias décadas que se vão agravando na sociedade americana. Por exemplo, aquela que foi definida como a crise, à crescente polarização, à queda do sistema dos partidos, substituído por um hiperindividualismo muito marcado, aos poderes dos sindicatos, das câmaras municipais, ameaçados pelos monopólios. E no fim, e por fim, para mencionar um outro fator, o fecho de centenas, calculam-se, e aquelas, as poucas que ficaram, foram obrigadas a cortar pessoal. As empresas foram obrigadas a cortar pessoal. Tudo isto, todos estes são sintomas, sinais, de alguma coisa que vá mais além, talvez, do que aquilo que vimos, sobretudo desde a Europa, como alguma coisa que estava a acontecer nos últimos anos. O tema do encontro de hoje, juntamente com os nossos hóspedes, tem o objetivo de aprofundar, para lá da primeira impressão superficial, sobre causas últimas, para lá daquilo que os americanos chamam blame game, o jogo da culpa, para lá de tudo isto, queremos aprofundar em termos históricos, e não só aquilo que aconteceu anteontem. E assim, vendo as raízes, as causas profundas, quero introduzir o professor Paolo Carozza como primeiro hóspede. O professor está ligado do estado do Indiana, é professor de Direito e diretor dos Estudos Internacionais na Universidade de Notre Dame, onde se especializa em Direito e Tradição Jurídica Europeia e Latino-Americana, Direito Internacional dos últimos anos. Em 2015, publicou, juntamente com Vittoria Barzotti, Marta Cartabia e André Simoncini, o livro A Justiça Constitucional,
Atualmente é membro da Comissão Europeia para a Democracia e Direito para os Estados Unidos, na Comissão de Veneza, e foi membro da Comissão do Direito Inesquecível dos Estados Unidos. Em 2019-2020. Em 2006-2010 foi membro da Comissão Interamericana dos Direitos Humanos, o órgão principal para a promoção e para a proteção dos direitos humanos no Ocidente. E foi também presidente. Professor Carozza, ajuda-nos a aprofundir brevemente as origens históricas e as raízes profundas que levaram os Estados Unidos a esta situação, como vimos no título, parece que nos faz perguntar se é uma democracia na encruzilhada. Obrigada, Martina. É um grande privilégio estar aqui e poder participar neste debate sobre um tema tão importante e urgente e de grande interesse, sobretudo com um painel tão prestigiante, com o professor Mitchell e o Maurizio Molinari. Tenho imensa pena não poder estar convosco em Rimini e peço desculpa pelo facto que eu estou a falar inglês. É um tema muito específico e delicado e eu queria ser o mais preciso possível com as minhas palavras. E devo dizer que eu tenho a total confiança no trabalho dos tradutores, porque me perguntaram em que língua é que eu devia falar e eu decidi falar inglês. Martina, como tu disseste justamente, o assalto do 6 de janeiro ao Capitol Hill, ao Capitólio, foi um choque para todos nós. Ficámos boquiabertos, sobretudo com um presidente que não quis reconhecer a sua derrota e que difundiu falsidades sobre aquilo que estava a acontecer nas eleições. E, num certo sentido, utilizou a máquina do governo para tentar inverter os resultados eleitorais. Foi um verdadeiro e próprio assalto às instituições e ao inteiro processo democrático. Mas tu perguntaste justamente quais são as origens deste fenómeno. A democracia está mesmo numa encruzilhada? Os Estados Unidos podem continuar a serem um modelo para o mundo, também em virtude da sua história? Um modelo de bom funcionamento ao nível democrático. Por isso, para responder, vou tentar valer-me de dois pontos e depois de citar uma pergunta aberta bastante complexa. Antes de mais, como a Martina sugeriu nas suas observações introdutórias, há a tentação, mesmo cerrada, de reduzir o problema à subida do Trump e do trumpismo e de ver esta crise como tendo começado com o Donald Trump. Ou se tudo fosse ligado à subida do extremismo de ultradireita, ou antes uma da narrativa de decadência do Partido Democrático. Há colegas académicos publicaram obras com títulos dramáticos, tipo A Democracia Está a Morrer. E algumas destas obras, devo dizer, levaram à formulação de algumas hipóteses. A tentação é de reduzir toda esta narrativa a algumas instâncias específicas e que são particularmente próximas da Europa. Porque todos nós tendemos a ver os outros, uma versão de nós próprios. É uma inclinação humana natural. E muitas vezes há a tentação de ler os eventos dos Estados Unidos à luz da história europeia, dos movimentos do socialismo, do fascismo, que na realidade não têm muito a ver com a história americana. Seguramente temos assistido à subida
na história americana recente, de uma política demagógica sem precedentes. Mas é preciso ir mais além. É preciso perceber tudo isto em termos mais endógenos, ou seja, que o nacionalismo, no sentido do extremismo do sangue e do solo, não é a mesma coisa historicamente nos Estados Unidos, patriotismo, sentido de pertença, foram desde sempre um dos ideais que não deve ser percebido em termos puramente étnicos. Há elementos extremistas, não se pode negar. Eu vivo num estado onde nasceu o Ku Klux Klan e o Trump também aproveitou estes elementos para a política republicana. Mas isto não explica toda a história. Isto não explica 75 milhões de votos. E também não explica o de algumas pessoas da minha comunidade, porque nem todos votaram Trump. Há razões muito complexas a que eu vou falar daqui a um bocado. E depois há uma democracia disfuncional, esclerótica, que se arrasta há tempos nos Estados Unidos e que assistiu a uma radicalização nos anos 80 da parte de ambos os partidos. Por isso, de ambos os lados, houve um excesso de compromissos e a incapacidade de lutar pelo bem comum do país. Eu acho que é melhor ver o Trump e outras manifestações de disfunção como um sintoma e não a causa. Um segundo ponto está ligado àquilo que eu acabei de dizer, porque a crise da democracia americana, a meu ver, não é só uma crise política institucional. Aliás, não é primariamente uma crise política. Devemos analisar as mudanças culturais na sociedade, porque a cultura vem sempre primeiro do que a política. E como viu Tocqueville em 1830, a vitalidade de uma sociedade depende de outros pressupostos que depois podem ser distorcidos e corrompidos. E eu acho que houve uma série de forças que minaram a sociedade, sobretudo a capacidade de ter uma compreensão profunda e autêntica do que é verdadeiramente a América, quais é que são os ideais e os princípios que nos unem e que criam aquele horizonte comum ao qual aspirar. Eu quero ser claro, esta narrativa da América, mas de qualquer outra democracia, sempre foi objeto de contestação. Nada é homogéneo, nem sequer a democracia. Por isso, isto faz parte de um processo que prevê também o desacordo. Mas deve haver uma essência comum, uma alma comum, que possa também permitir o protesto, mas que garanta solidez para ter um sentido de pertença e de significado comum, até para condividir um projeto. E os Estados Unidos hoje são uma sociedade fragmentada, sobretudo relativamente a estes valores de base no perceber quem somos, o que é que nos une, o que é que nos torna um povo único. Muitos observadores agudos observaram isto há anos. E há anos dizem que a América se está a separar culturalmente e democraticamente como nunca antes, como se hoje houvesse duas ou quatro Américas. Mas a que é que se deve esta fragmentação? A que é que se deve esta fragmentação da identidade comum? Eu acho que há várias forças que agiram de forma tóxica, tenho pena de não poder, mas vou falar só de seis. Cada uma poderia merecer horas de debate. Antes de mais, temos a dissolução gradual da vida de comunidade. Mesmo algumas coisas que tu falaste, Martina. O facto de que pessoas perderam coesão. Depois, uma debilidade da vida familiar e da coesão familiar. Também isto, infelizmente, é um elemento que funda a sociedade, que educa o indivíduo e está a esmorecer. O terceiro elemento, talvez ainda mais marcante, é um problema económico massivo devido à globalização e à tecnologia. Deixou a sensação em muitos americanos
que se sentem abandonados, os americanos. Não é só um problema de igualdade e desigualdade. Isso é um problema ou consequência. Mas é uma perda do sentido de oportunidade, de possibilidade e de esperança. Quarto elemento, eu acrescentaria um individualismo cada vez mais atomizado. Já falámos há várias décadas, amplificado pela tecnologia e que deixa as pessoas muito mais sujeitas a serem manipuladas e a serem tentadas por uma cultura da hostilidade, do ódio, da suspeita e do conflito. Quinto elemento, eu diria que é o declínio constante da centralidade da religião na vida americana. Também aqui, este elemento é uma espécie de um fluidificante que era capaz de unir o país e evitar que se tornasse anárquico. Depois houve o secularismo e o laicismo cada vez mais acelerado, também na linguagem, na ética, na falta de hospitalidade para com os outros, falta de empatia, de piedade, de reconhecimento do bem comum. E por fim, citaria também outro elemento. Um ex-professor meu disse: uma mudança na meritocracia americana, uma coisa que começou num sistema quase invejável, como se fosse uma grande oportunidade, agora tornou-se quase uma consolidação de uma elite de privilegiados que cria exclusões ao nível económico e cultural e que faz sentir a classe trabalhadora como excluída. A meritocracia tornou-se um sistema que exclui os outros nos Estados Unidos. Por exemplo, as universidades foram coniventes relativamente a esta atitude e desenvolvimento. E agora queria acabar com uma pergunta aberta. A era da democracia americana acabou? Ou pode-se recuperar ainda a vitalidade americana? Não sei. Por um lado, acho que é possível que se trate do natural revolvimento da democracia que acontece de vez em quando. Sempre houve turbulência, sempre houve impactos no passado. O fim da América é um tema que em vários momentos da história foi citado no início do século, na Guerra Civil, no 68, tantos momentos-chave. Por isso, se calhar, podemos pensar que é uma fase cíclica de passagem, mas se observamos as raízes culturais mais profundas, parece que o problema é mais complexo e não se possa resolver com realinhamento de partidos políticos, novas coligações, porque a destruição dos fundamentos da cultura e da sociedade requer trabalho. Mas talvez esta crise possa ser uma ocasião para voltar às perguntas de base, para refletir e fazer um trabalho de introspeção, porque esta crise levanta uma pergunta fundamental. O que é que quer dizer hoje ser americano no século XX? Quais são os ideais a que pertencemos? Qual é o povo a que pertencemos, que nos forma e constitui? No certo sentido, é uma forma de nacionalismo. Ou seja, o nacionalismo global que domina o discurso da democracia é um tema relevante e, como diz o tema do meeting, a coragem de dizer eu deve compreender também o nós. O nós capaz de ser suficientemente forte. O que é que está a acontecer? Eu acho que há movimentos não muito promitentes, porque o trumpismo mostrou o seu rosto mais cínico. Poderá haver um progresso de esperança, mas parece que no tempo poderá não levar aos resultados esperados. E arrisca a reduzir-se a uma luta entre grupos separados, com uma subjetivação terapêutica da justiça para objetivos pessoais. Parece que tudo está orientado para um desacordo constante entre as partes políticas envolvidas. Seja o nós, seja o eu, requerem a razão.
a persuasão, o compromisso, a humildade, virtudes necessárias à democracia. Que seja o início de um período educativo e intelectual mais coeso, eu penso e espero, de forma moderada, mas interessante, talvez as mudanças na sociedade comecem de forma quase invisível, em pequena escala, devagarinho. Eu vejo nos meus alunos, cada ano, um desejo querem mais na sociedade, ainda acreditam em ideais, querem acreditar em alguma coisa que os faça crescer como seres humanos. E a incapacidade de encontrar resposta ao seu desejo é a esperança sobre a qual podemos começar a reconstruir a força da democracia. Por isso, eu pessoalmente acho que não posso definir-me completamente otimista, mas cheio de esperança no futuro da democracia dos Estados Unidos. Obrigada. Obrigado, professor Carozza. Acabou a era da democracia na América, ou sua vitalidade pode-se recuperar? Professor Luchel, eu queria partir consigo da última provocação que você nos deixou, professor Carozza. Professor Mitchell é professor de teoria política na Georgetown University. Durante os anos académicos 2008 e 10, foi chanceler da Universidade Americana, de uma universidade americana. Gosta de investigar pensamento político e teologia no Ocidente. Escreveu livros e artigos, entre os quais A Fragilidade da Liberdade, Tocqueville sobre a religião e a democracia e O Futuro Americano. E o seu último livro, O Acordar da América, Identidade Política e Outras Aflições do Nosso Tempo. Por isso, queria também perguntar a pergunta do qual partimos. Quais são as origens e as raízes profundas desta crise da democracia? E como perguntava agora o professor Carozza, o que é que está a acontecer? Estamos a assistir à morte da estrutura que funda a sociedade americana? Ou é verdade que a democracia é um sistema que governa dificuldades e crises e, por isso, é, por definição, instável, mas está em curso uma evolução diferente? Muito obrigado. Estou muito contente de estar aqui convosco. Como já tinha antecipado, tenho já algumas coisas para dizer às afirmações do Paulo. Como americano, ainda não estou desesperado. Como disse o Paulo, a América já saiu de situações, de outras situações difíceis. Estamos a viver momentos de crise, mas penso que conseguiremos sair destas situações. Estamos há 10 anos em crise. O nosso modelo existe porque somos uma mistura frágil. Sobretudo nos anos 60, vi o meu país ferido por pessoas que queriam investir em programas internos. O Partido Democrático queria investir sobre outros programas e outros tipos de políticas. Para isso seriam gastos tantos recursos. Penso que haja outras causas para a crise da América, por exemplo, a crise financeira de 2007-2008. Também existem extremos radicais de partidos políticos que devem ser analisadas atentamente, que estão ligadas a movimentos que trazem, tal como o caso de Cortés, como o Partido Democrático, ou são personagens que se ligam muito à agenda política de Joe Biden. Penso que a política identitária seja um fator muito importante. Até os republicanos estão um pouco perdidos.
Daquilo que podemos dizer de Trump e daquilo que ele possa conseguir fazer é isto, de um ponto muito importante. Ele conseguiu desfazer o movimento de Reagan, de Bush, dos novos conservadores. Isto é importante no âmbito político americano e agora no Partido Republicano, mas também à superfície, mas também entre tantos radicais. Baseia sobre a ideia que devemos proteger os trabalhadores do nosso país e não os trabalhadores estrangeiros, empresas estrangeiras. Podemos talvez também falar deste ponto importante, que deve ser a responsabilidade da crise das raças na América. Então, se o Partido Democrático e o Republicano se dividiram em dois, como podemos ver agora, é muito importante, é um ponto muito importante, e sobre isto podia dizer muitas coisas. Mas aquilo que eu defendo é isto. Não só na América, mas também na Europa, temos uma profunda crise. Do sentido de culpa, há um sentido de culpa que vem do passado colonialista, dos dois conflitos mundiais, do Holocausto. E estas crises, que já lá vão 200 anos, expandiram-se ao nível do cristianismo. Chegarei a dizer que sem uma recuperação do modo cristão de existir, o sentido de culpa, não conseguirmos sair daqui. Com o cristianismo, sabemos que o homem está ferido, procura a redenção através do arrependimento e do perdão, através da graça. Estes princípios são muito importantes. Sem eles, não haveria modo de poder suportar o sentido de culpa. Então, agora é o momento em que a questão da escravidão, tivemos uma forte herança deste problema nos anos 60 e houve outros momentos, nos conflitos mundiais, da Segunda Guerra Mundial, que também na Europa houve uma queda, também o colonialismo, houve um redespertar, os danos causados pelo Holocausto. Momentos em que a Igreja parece que desapareceu, não teve um papel na sociedade. Então, o que quero dizer é que houve estes paralelismos entre a Europa e a América, que existe uma crise profunda do sentido de culpa. E não existe modo de espiar as próprias culpas. Tivemos como uma vítima divina, que é o nosso Deus, que tomou todas as culpas, para que nós pudéssemos estar de novo sãos. E sabendo que podendo fazer cometer erros, podemos voltar à luz, podemos começar a viver desde a escuridão, graças a Deus. Quando se recorda apenas todos os dias que somos culpados como americanos ou como europeus ou como membros de um Estado europeu, que temos culpas para suportar, antes ou depois, este sentido de culpa torna-se insuportável. E o que é que acontece? Que a política identitária se afasta da saída divina que nos pode ajudar a seguir em frente. E agora isto está a acontecer às pessoas do Ocidente. São o bode expiatório que nós temos. É por este motivo que na Europa e na América o mal que foi feito, todos os convites foram feitos da parte dos partidos de esquerda, vocês são culpados por causa das vossas nações, porque têm um certo modo de ver a família, são culpados porque têm um certo modo de ver a Igreja, são culpados por causa da vossa história e dos vossos monumentos. Para poder suportar todo este sentido de culpa, o único modo é renunciar à nação, à própria família e à própria história. Estes são impulsos muito destrutivos que estão a repercorrer a sociedade americana. Parte dos motivos pelo qual a Europa deve renunciar à ideia da nação é porque não existia o modo de encontrar um bode expiatório.
uma espécie de oposição fortíssima entre o universalismo e o nacionalismo. A minha posição é que deve existir alguma coisa entre os dois, a meio, para nos podermos voltar a ligar às comunidades locais, aos nossos amigos, à nossa família, à nossa terra, com um patriotismo responsável. Esta é a grande crise que nos divide. E existe um modo em que podemos voltar a ter as boas comunidades. Ou então, a única opção é a violência diante do neoliberalismo universal. Eu estou mais do lado do universalismo, porque a violência às culturas locais não está bem. Então, esta é uma questão muito profunda que devemos enfrentar. Estamos no centro de uma crise de competência, não de segurança ou de confiança, de competência, de competence. Na Europa e na América, penso que no século XX e no início do século XXI, havia uma forte esperança em relação à possibilidade de haver especialistas competentes que nos guiassem no futuro. A crise no Afeganistão, que também nos mostrou, sem sombra de dúvida, que na América os especialistas não agirão juntos. É aquilo que estamos a fazer agora e que estamos a completar um projeto com o movimento progressista no século XXI, na América. Estamos a meter a competência dos cidadãos juntamente com a competência dos especialistas. Isto também é citado no trabalho de Tocqueville, A Democracia na América. Isto aconteceu há 200 anos atrás. Para poder recuperar a democracia, seja aqui ou noutras partes do globo, devemos acreditar que os cidadãos sejam capazes de construir juntos o mundo. Claro que cometerão erros, mas isto pode ser o círculo vicioso, porque quantos mais cidadãos disserem não, nós não somos competentes, tanto mais será difícil obter as condições necessárias para a construção do mundo. Ou seja, existe uma profunda crise, quer na Europa, quer na América. Eu digo que devíamos enfrentar algumas questões pré-políticas, como esta do sentido de culpa de que falava antes. Em todo o mundo, todas as pessoas se levantam de manhã e com este sentido de culpa, não acredito que esta seja a resposta justa aos problemas. Renunciar às nossas famílias, às nossas nações, à nossa religião, é uma coisa que devemos compreender. O cristianismo começou sobre um princípio de que a humanidade está ferida e vivemos num mundo ferido. Seja à esquerda, seja à direita, devem perceber que devemos ter a capacidade. Também a maternidade é vista como uma mancha, como um pecado. Tantas coisas são vistas como pecado. Mas devemos aceitar este facto que o mundo está ferido. Este é o motivo pelo qual podemos construir um mundo todos juntos. Ter uma compreensão dos problemas, de perceber verdadeiramente o que é que devemos fazer. E isto pode levar-nos a melhorar a situação. Então, é uma crise mais espiritual do que política. E isto é importantíssimo. Redescobrir o tesouro que está nas mãos das pessoas. Se o cristianismo não recupera o seu tesouro, então será impossível responder ao sentido de culpa que destruirá todas as pessoas que as civilizações conseguiram construir para nós. Obrigado. Obrigada, professor Mitchell. E chegamos ao nosso terceiro orador, Maurizio Molinari, que é jornalista profissional desde 1989 e depois de se licenciar em Ciência Política e depois em História na Universidade La Sapienza, em Roma. Em 1987, torna-se correspondente a partir de Bruxelas, Nova York, Washington e Jerusalém para o jornal La Stampa, do qual depois se torna diretor de 2016 a 20.
e desde abril de 2020 é diretor do jornal A República, editor editorial do Grupo Jedi. É autor de 22 volumes, desde a sua paixão e experiência contar mundos diferentes, o último, apenas sair, é o Atlante do Mundo que Muda, e descreve os grandes fenómenos do nosso tempo. Diretor, depois deste aprofundamento dos nossos oradores americanos sobre as raízes históricas e causas da situação americana, o professor Mitchell assinava estes paralelismos entre a situação na América e a situação europeia. E eu gostava de olhar consigo para as implicações de tudo isto. Nós, na Europa, olhamos muitas vezes para a América como o posto avançado onde a história passa antecipadamente. O que é que tem para nos dizer a nós o que está acontecendo na América? Que lições nos dá? O que é que está a dar? O que está a passar na América? Como dizia o professor Mitchell, não só o que acontece nos Estados Unidos, mas todas as repercussões que, como vimos nas dramáticas imagens destes dias, são inevitáveis à escala global e planetária. Obrigada por este convite ao meeting de Rimini, um evento laboratório tão importante para o nosso país. É um privilégio estar aqui convosco. Ouvi o professor Carozza e Mitchell, de dois fóruns académicos da identidade americana que é tão importantes como a Notre Dame e a Georgetown University. Sim, a América é uma nação de fronteira, laboratório e uma terra de pioneiros, exploradores, e um país que devemos olhar com interesse e humildade, porque muitas vezes antecipa o que depois acontece aqui. Porque os seus ritmos internos de revolução são mais rápidos. O nosso DNA de Europa e Estados Unidos é muito parecido, mas os ritmos na América, os ritmos sociais e transformações económicas são mais rápidas na América. E os ritmos da política também. E por isso, o que aconteceu nos últimos 5 anos nos Estados Unidos contém tantas lições para nós, tantos exemplos a olhar. Olhar para compreender, mais do que julgar. Fundamentalmente porque, com a vitória do Trump em 2016, é o primeiro grande sucesso de um populismo que se nutre da falta de confiança nas instituições da democracia representativa. Esta falta de confiança nas instituições e as desigualdades económicas e sociais no país que está mais avançado na globalização económica, sobretudo pelo peso que tiveram no cidadão médio, o protesto contra a corrupção da classe política e o suspeito relativamente aos imigrantes. Uma suspeita relativamente aos imigrantes acompanha desde sempre a sociedade americana, que a viveu de forma muito diferente, conflitual, e quem é italiano sabe. Tal como a corrupção e a falta de confiança nas instituições federais, sobretudo o Congresso. Isto vem desde o fim da administração Clinton, mas o elemento aqui perturbador é o da desigualdade. Os estados do Midwest, que leva a riqueza para o Extremo Oriente e América do Sul, e o cidadão médio sente-se abandonado, fica pobre e acusa a classe política de o ter abandonado e esquecido. E são estes que elegem o Trump para a Casa Branca. O Trump da Casa Branca, vai exaltar o protesto, não vai governar o protesto, leva o populismo para o grito mais alto, não o governa. Um presidente que contesta a natureza e os próprios princípios das instituições democráticas, graças aos quais o chefe de Estado é eleito.
até ao assalto ao Capitólio, quando os seus representantes e seguidores mais extremistas assaltam fisicamente o Capitólio. A primeira grande lição é que tudo isto leva à eleição de Biden, que é o exato oposto. E porquê que a coligação que sustenta o Biden mostra de forma inopugnável de nós, europeus, que o populismo pode ser detido e vencido? Ou seja, o Trump teve 75 milhões de votos. Nunca um presidente em saída tinha recebido tantos votos. Mas nas urnas perde. Ao fim de 4 anos de presidência Trump, mas opõe-se outra coligação que tem uma coisa, uma cola mais forte do que o protesto, que é os direitos, o novo tipo de direitos, desde os direitos do povo LGBT, os novos direitos das mulheres, uma reivindicação nova dos direitos das minorias afro-americanas e novos direitos de novas gerações, como os direitos a ser defendidos das alterações climáticas. Então, estes argumentos levam às urnas uma nova geração de eleitores, muito jovens, também tradicionais republicanos que fogem do populismo. Então, este choque entre direitos e protestos vence os direitos. A primeira lição é porque é que vence o populismo quando o Trump é eleito. A segunda lição é o que é que derrota o populismo, o que é que o derrota nas urnas. Isto é uma lição que tem um forte impacto na Europa e que muitos europeus começaram a refletir dentro dos partidos políticos. Mas seguramente o impacto foi muito forte, porque o tema dos direitos, a começar do direito das mulheres e os direitos LGBT, que são muito menos fortes e muito menos radicados na nossa Europa do que nos Estados Unidos. Mesmo a própria ideia de defender-se das mudanças climáticas, reivindicando direitos face aos Estados, ou seja, as tempestades são tão fortes que vocês têm que me dar novas casas, isto são direitos. Esta narrativa, que ainda não há na Europa, na América, fez a diferença. Por isso, temos uma nova geração de direitos que bate o populismo e surpreende que as forças progressistas europeias estejam atrasadas relativamente a esta definição dos direitos. Mas enquanto tudo isto estava a acontecer, temos a terceira surpresa, que é que o presidente Biden é eleito graças aos direitos, a uma fórmula antipopulista. Na realidade, são um terreno tão estratégico como o da democracia o presidente Biden tira as tropas do Afeganistão, que é uma absoluta continuidade da política estrangeira do Trump, e aqui há a interrogação que nos estamos a confrontar. Ou seja, a coligação que ganhou o populismo foi contagiada pelo populismo. Esta ideia de soberanismo nacional contagiou também a frente dos direitos, a frente que bateu o populismo. E por isso temos que fazer contas com esta política híbrida, portanto, a do populismo e a dos direitos. O qual é que está destinado a sobrepor-se? Parece que o debate e este confronto é a gênese e a regeneração da democracia representativa. A América, nestes 270 anos, mudou o nome dos partidos, a definição dos líderes, inventaram o populismo com o Jackson, inventaram a integração das minorias, viveram a escolha dos brancos anglo-saxónicos em minoria. A América está sempre a reinventar.
Devemos perguntar-nos se este conflito feroz e duríssimo entre direitos e populismo, que ainda está em curso na América e que atravessa também o Partido Democrático, porque o populismo pode ser de direita, mas também de esquerda, pode ser conservador, mas também progressista. Na realidade, é este grande laboratório, o que é que diz a nós europeus? Obrigado, diretor. Para estes últimos 10 minutos, eu queria pedir ao professor Carozza, como preparámos juntamente o encontro, de pedir aos nossos oradores se têm temas ou questões que lhes interessa especificamente, de forma a poder concluir este encontro, olhando alguns pontos de diferença, mas sobretudo pontos semelhantes que emergiram destas três interessantíssimas intervenções. Professor Carozza. Muito obrigado, Martina. E obrigado, sobretudo, ao George e ao Maurizio por estas intervenções verdadeiramente fascinantes. Gostaria que pudéssemos estar os três todos juntos e poder continuar esta conversa em Rimini, que talvez duraria horas. Nestes últimos minutos tenho tempo talvez só para uma pergunta que o professor Mitchell convidou-nos a refletir um pouco sobre a raça e gostava de aprofundar este tema. Quais são os modos mais responsáveis para falar de raça hoje na América? É modo consecutivo também para o futuro da democracia e sem trazer dano ulterior. Formulo a minha pergunta. Para lá da morte do George Floyd, também Ferguson em 2014, existe uma nova consciência de injustiça racial nos Estados Unidos. Para muitos, tudo isto foi um sinal de esperança. Que tudo isto possa trazer uma série de renovações morais na história dos Estados Unidos. Mas aqui parece que a coisa seja diferente. Porquê é que parece diferente? Porquê é que Black Lives Matter? Porquê é que as vidas negras importam? E todo o discurso à volta disso. Quais são? O que é que torna tudo isto diferente? Como conduzir o debate sobre a raça? Nos anos 60, o racismo era muito forte e a mensagem do Luther King era uma mensagem cristã, muito potente, sobre como o mundo podia ser objeto de uma redenção mais próxima do Criador. Era um discurso transformador do ponto de vista social e guiado por impulsos profundos na América. O problema com o Black Lives Matter e a sua narrativa é que começa e acaba com uma reivindicação sobre o facto que a América é racista. E podemos discutir as colónias, que os fundadores, os pais fundadores tentaram defender a escravidão e tinham uma série de divisões. Mas o problema do racismo sistemático, desta narrativa, normalmente é um problema político, porque leva a afirmar que a América está tão destruída a nível profundo que ninguém é capaz de ajudar as pessoas na comunidade, na família e na igreja, só o Estado. E tudo isto é notável relativamente ao pensamento afro-americano, porque nos últimos anos houve enormes diferenças e pensou-se
que os movimentos dos negros pudessem fazer mais para a libertação destas redes da escravidão. E voltando ao Black Lives Matter, parece que só o Estado é que possa proteger e resolver. Martin Luther King foi muito claro sobre isto. O Estado devia integrar as instituições de mediação, igreja, família. Mas a catástrofe na América faz com que estes corpos intermédios são muito necessários, mas foram minados pelo Estado. E isto é um grande problema. Se eu posso acrescentar uma coisa, Maurizio, sobre as suas belíssimas reflexões, o liberalismo empenhado relativamente aos direitos, a estes novos grupos que emergem. E o tema hoje, talvez, é ligeiramente diferente. A meu ver, podemos desempenhar pelos direitos gay, transgender, mas a forma com que esta narrativa foi formulada é que somos culpados de algum pecado de pensamento se uma pessoa acha, acredita em outros valores. Ou seja, parece que esta direção para alguns direitos não é integrada por outras formas de tutela social. Eu, por exemplo, sou pluralista liberal. A minha mãe é de Gales e o meu pai vem do Líbano. Eu represento o pluralismo, mas há uma nova visão do pluralismo. Alguns pluralistas, eles tornam a exceção a regra. E não a exceção como exceção à regra. Como já não pudesse ouvir uma normal família com homem e mulher. Por isso, se uma pessoa defende o modelo transgender, tem que se negar o modelo tradicional. E este é o erro da esquerda. Porque parece que as pessoas são rotuladas como se pudessem dizer, ok, deve-se produzir o direito dos transgender, mas não podem acusar de um crime de pensamento porque eu sustento outros modelos de família, que não os transgender. Citando Tocqueville, alguns dos observadores mais agudos são os que vêm de fora. Gosto muito desta observação. Obrigado por ter reagido, Maurício. E eu queria também reagir ao que disse o Josh. É mais um comentário do que uma pergunta. Mas acrescentar outra pergunta que te formulo agora. Ligaste populismo, direitos e desigualdade de forma muito interessante. Impressiona-me que um dos elementos distintivos relativamente ao que sofreram os que sofreram a marginação económica, os perdedores da exclusão económica, sentem-se, como tu disseste, esquecidos. Há um sentido de ser recusados, esquecidos, ficarem ao lado do progresso económico. Isto não é só desigualdade, mas este sentir-se abandonado. Agora tem uma intensidade maior. Também ao nível de consequências políticas. Como interpretas este fenómeno? Como é que o descodificas? E quais são as implicações e os motivos deste fenómeno? Isto liga-se à observação do Josh, porque isto é quase provocatório. Como é que se liga a este empurrão na direção de alguns direitos que renegam modos de vida tradicionais? Obrigado, professora Carozza. Obrigado, Joshua Mitchell. Esta última pergunta é interessantíssima. Esta trigênesis do protesto tem uma legitimação objetiva. É verdade que o sistema democrático está assinalado pela corrupção? E que os nossos organismos estão em atraso na gestão da imigração. Mas o ponto verdadeiro, aquilo que põe em comum
é a tentativa de desconfiar do sistema da economia representativa. Como estes problemas existem e vocês não têm a solução, a democracia não nos representa, já não nos representa, então vem deslegitimada. E por isso as iniciativas populistas são ofensivas. Porque encontrar soluções para os problemas para encontrar soluções para os problemas é preciso tempo, estudo, dedicação. A coisa interessante qual é? O tempo de pandemia repropôs de maneira dramática a necessidade das instituições do Estado. Tinham tanto da democracia representativa, a defesa do direito mais importante dos cidadãos pode ser oferecida apenas pelo Estado. Diante desta ilegitimização sobre um terreno assim dramático e incrivelmente novo como a pandemia, os populistas o que é que fizeram? Deram vida a uma frente ainda mais extrema, mais extremista, mais antidemocrática, à volta das bandeiras de Novax. Não vacinas, não as vacinas. Ah, não as vacinas. Uma bandeira para continuar a contestar as instituições democráticas. Isto diz-nos que o conflito entre direitos e protestos está a chegar a uma nova fase, uma fase mais extremista. Porque se nós vermos o que é que... Existem oposições legítimas de famílias, de cidadãos que fazem a escolha de não tomar a vacina. Não estou a falar disto. Estou a falar de diferentes mais extremistas e mais organizadas que acusam os governos de serem ditaduras para impor a vacina como limitação da liberdade pessoal. E desfrutam do tema da saúde e recusam o sistema de saúde. Isto para nós percebermos o quão longe está a chegar este confronto. E quanto em mim, mostra os interesses que há em demolir a nossa democracia, que tentam desfavorecer todas as tentativas dentro do nosso sistema democrático. Quando o professor Mitchell falava da questão da raça, eu pensava em Barack Obama. Eu tive a sorte, a oportunidade de segui-lo por 6 anos, enquanto jornalista. Fiz toda a sua campanha eleitoral, todas as suas viagens, segui-o na América. Foi para mim uma experiência muito forte estar assim próximo dele, saber o que ele pensava. As várias entidades afro-americanas que estavam à sua volta. Houve uma coisa que me impressionou ainda mais. A mensagem que ele dava aos afro-americanos. Uma mensagem baseada sobre duas grandes gerações. A geração de Moisés e a geração de Josué. Obama disse no Alabama, e ouvi-o dizer isto em várias vezes, a geração de Moisés é aquela que conquista a liberdade, aquela que sai do Egito. E para nós foi Martin Luther King, porque obteu os direitos, obteu a partilha da sociedade americana, tornou os direitos de um afro-americano iguais aos direitos de outro cidadão americano. A geração de Josué. Quem é Josué? É aquele que constrói a terra prometida, que entra na terra prometida e que a constrói. Não perde nunca os direitos, mas é protagonista da construção da terra prometida, juntamente com todos os outros. E Obama, fazendo este discurso,
tantas vezes criticava os afro-americanos. Olhem, que se vocês se mantêm a fazer-se de vítimas, se dedicam o vosso tempo e as vossas energias a reclamar e não a criar, a contestar e não a criar, que vão continuar a ser protagonistas da geração de Moisés. E não podem tomar parte da geração de Josué. E isto fez-me dar conta de quão profunda é a ferida do racismo na América. Obrigada, diretor. O professor Carozza queria continuar esta conversa, mas parece-me evidente que os pontos que emergiram durante esta hora de conversa, os pontos que emergiram, vale a pena serem aprofundados e espero de termos ocasião, também nos próximos encontros, de os poder aprofundar juntos. Como disse a comentadora americana dos anos 30, Dorothy Thompson, a guerra contra a democracia começa com a destruição do temperamento e do método democrático e o coração democrático. Mas a democracia pode ser salva só por homens e mulheres democráticos. Como tivemos o prazer de ouvir hoje, homens e mulheres, ou seja, com a coragem de dizer nós, como acenava na abertura do seu relatório, o professor Carozza. Para que isto torne possível o existir e perdurar de lugares e espaços em que se possa verdadeiramente dizer eu. Por isso, agradeço vivamente os nossos oradores e todos vocês que nos seguiram desde Rimini e em streaming de todo o mundo. Lembre a importância das doações, nem que pequenas, para sustentar eventos como estes para a fundação do Meeting de Rimini, e desejo a todos um bom dia ou uma boa noite. Thank you.